Muito boa tarde, estamos começando mais um Radar pelo Sinal Digital da TVE para todo o estado do Rio Grande do Sul. Sinal que tu pode captar pelo teu televisor, celular ou tablet e levando para ti informação, arte, cultura, comportamento e muita música há mais de 22 anos, na realidade, um pouquinho mais que fechamos agora os 22 anos, né? No programa de hoje tem videoclipe pintando pela primeira vez por aqui. Contato que nós recebemos de uma banda de metal de Brasília, que está com um trabalho muito bacana, misturando o som pesado com música étnica indígena, inclusive cantando em Guarani. Fica ligado que vale muito a pena conferir o som dos caras. Também vamos falar com a escritora Gisela Rodrigues, que lança nessa semana o livro Entre a Neve e o Deserto, lançamento que terá as apresentações das bandas Média Lunas, e do músico, não, das bandas não, da banda Média Luna e do músico Flu, e também tem mais discotecagem de cúmbia, depois a gente fala sobre tudo isso aí. Ao vivo com a gente a banda Vulgar, Bora de Som, e depois a gente conversa mais um pouco com os guris, que são da cidade de Estrela e vieram fazer esse som aqui. Então, Bora de Som com a Vulgar. Boa tarde a todos, nós somos a banda Vulgar de Estrela, e eu espero que vocês curtam o nosso show. Todo o meu dinheiro, venderia o meu carro, tomaria o meu cigarro, só pra ter mais uma noite com você. Entre a Neve e o Deserto é o romance de estreia da escritora Gisele Rodrigues, que está aqui ao meu lado, e aqui está o livro, lançamento pela Libretos. Isso, Libretos, né? É, de Gisela. Ah, Gisela, falei o quê? Gisele? Ah, isso acontece de vez em quando. Gisela, pois então, a tua estreia... Literária, Literária, romance. Mas tu que faz várias atividades ligadas à área artística, né, agora... Mas tu já escreveu outros poemas e já publicou em antologias e outras coisas, né? Coletâneas e antologias, poemas e contos. Mas essa é a minha primeira estreia individual, né? Como escritora, independente de coletâneas, antologias e tal. Que é o romance. Bom, e dentro desse romance tem
Os personagens também giram por esse mundo literário e também o universo rocker e outsider, né? Total, é totalmente outsider. É inspirado na literatura beatnik norte-americana e na geração mimeógrafo brasileira. E os personagens principais, eles têm uma bad trip, assim, no deserto. Eles buscam, através de drogas alucinógenas, a redescoberta de si para entrar no mundo dos malditos franceses, tipo Baudelaire, o Rimbaud e tal. Tem bastante, bebe bastante nessa fonte dos franceses malditos. Bom, malditos em vários, malditos de várias nacionalidades, então. Esses também, malditos todos. Americanos, os malditos franceses. É, fora as minhas inspirações pessoais que eu tenho, da Anaïs Nin, outros autores, né, o John Fante e tal. É muita inspiração, é muita influência, mas acaba que o romance tem um tom que é só meu, né? É uma coisa que mistura existencialismo com aventura. Bom, as tuas outras experiências nas outras áreas artísticas trouxeram também inspiração para isso. Também tem, como a gente falou, da questão outsider, tu também já tocou com bandas de hardcore, tu também já passeou por outras. Eu era vocalista do Projeto Uivo, que tocou com o Cotô, de São Paulo. Fiz bastante shows no Dr. Jekyll e tal. Então tenho uma experiência também com bandas, com shows, hardcore e punk. E esse universo é transposto de alguma forma, assim, queria que tu falou. E explica um pouco mais como é que se desenvolve a questão dos personagens e essa tua narrativa, como ela é feita. A narrativa, ela é bem existencial, apesar do livro falar de rock e tocar na questão das drogas, sem fazer apologia, mas também sem condenar. O livro tem um tom muito existencial, no sentido, até meio assim, o personagem, ele é meio filosófico, e ele faz filosofia na faculdade, depois ele sai. Mas qual é a pergunta mesmo? Isso, a tua narrativa segue por onde? Assim, a narrativa sai pelo existencial, mas assim, com ritmo. Bom, e tem uma coisa que, dos personagens que me parece que na orelha, inclusive o... Como é que é o nome? Pedro Gonzaga. Pedro Gonzaga, grande Pedrão, fala... Essa é uma passagem do universo da maturidade, né? A história de sair do jovem e virar adulto e meio que se deslude com essa questão toda, né? Esse segundo nascimento, né? Porque a gente tem o primeiro, que a gente sai da barriga da mãe. Daí o segundo, eu acho que a gente sai do mundo inconsequente para viver uma realidade. Muitas vezes essa realidade a gente não está preparado ou a gente não quer vivê-la, mas é obrigado, né? Sair da faculdade, trabalhar, e sempre tem aquelas coisas quadradas, então tu tem que casar, então tu tem que ter filhos, então tu tem que ter um emprego certo e tal. E é nesse momento que a gente perde muitas vezes a essência da gente, depois para resgatar ela, talvez só fazendo um romance. No lançamento do romance, no 512, terão uns shows, né? Na sequência, tem show da Média Lunas. É, esse evento tá no Festipo Literária. É encerramento do Festipo? É, o encerramento do Festipo. E vai ter show do Flu e da Média Lunas. Uma galera, uns mais jovens, outros mais velhos, que o Flu já tá na. É, tipo, já passou dessa fase. Não tem idade, não tem. E mais a galera da Média Lunas, que é uma gurizada nova de Guaíba fazendo rock visceral. É, muito bom. Bem legal. Bom, parabéns pelo lançamento aí. Eu vou ver se até domingo eu leio pra poder passar por lá e pegar um autógrafo pra conversar contigo. Tá bom. Curtir os shows também. Falando em som, a gente segue com mais um pouco de som da Vulgar e depois do intervalo tem mais radar. Roda aí. Esse som se chama Mal Encarado. Atravessado de velho mal ferido, trabalhava no açougue, vendia carne da fiado. Pegava-se empregada da paterna e dizia: minha filha, vem namorar comigo, quero ser o seu marido pequeno. E essa desculpa, o tanto ele colava, mas eu vim empregada. A tanta hora, eu não sou disparado, mas em um lugar, nunca se entendeu. E lá de cima, seu velho, o pai dava risada, bicho feliz, ele aprendeu. E em cima de tanta mentira, ele fez o seu amor. Oh.
aprendemos com muita dor. Partiam pro ataque, não tinha vergonha do que tinham, mas não tinham o que fazer. Os pais da desempregada ficavam apavoradas com o dinheiro. E essa desculpa muita vez falava, mas o meu empregado ele chegou. A planta rolava, o coração disparava, mas nesse lugar nunca se perdeu. E lá de cima soube, o pai dava risada do que ele aprendeu. Em cima de tanta mentira, ele fez o seu amor. Desculpa, muitas vezes colava, mas tinha um empregado, ele perdoa. A praça olhava, o coração disparava, mas ele nunca, nunca se rendeu. E lá de cima sem velho, o pai dava risada do que ele aprendeu. E em cima da hipocrisia, ele fez o seu amor. Oh, oh, oh.